zero até os teus primeiros 10 mil reais com a tua agência. Pessoal, hoje nós vamos falar aí com quem quer ganhar acima de 15% vendendo milhas. Deixa eu só tirar aqui a Alexa. Aqui está o link. Que ela está interagindo com a gente. E nós vamos falar sobre como fazer isso, tendo milhas ou não tendo as milhas, tá? O que é um diferencial. E sinceramente, pela nossa experiência aí com diversos alunos que tomaram, né, calote aí da Hotmilhas, foi assim que eles usaram para recuperar o seu investimento, tá? Recife na área. Olha aí, nós temos uns vendedores bons por aí, viu? Eu acabei de postar aqui, nós temos um aluno que é o Erivelton, que ele é aí de Recife. E ele me chamou essa semana para pedir o contato de um contador, que ele acabou de estourar a cota do MEI, né? Acabou de bater ali os 81 mil reais. Isso em 25 dias, tá? Me impressionei, não é algo comum, viu? Mas, obviamente, o Erivelton não é um cara comum. Gente, vamos lá. O que a gente precisa organizar aqui, ó, para vocês entenderem? Nós temos no mercado uma oportunidade, um buraco, tá? Todos os dias alguém me pergunta: Marrone, tomei ferro lá na 123, onde que eu compro a minha passagem com segurança? Todos os dias, inclusive em comentários aqui do Instagram, você pode rodar o que você acha, e comentários do YouTube também, tá? Só você procurar: Marrone, preciso de uma passagem urgente, a minha foi cancelada, onde que eu compro? Todos os dias tem. E, obviamente, as pessoas perguntam: Marrone, tu tem agência? Eu digo não. Por que não? Por que eu não vendo passagens no momento? Para não concorrer com os alunos, né? Seria uma cara de pau minha formar alunos de agência e quando chega a demanda para mim, eu passo para eles. Seria um retardamento mental. Então, não. Quando chega a demanda para mim, eu passo para um dos alunos. E diria para vocês que toda semana alguém recebe um, tá? Toda semana eu mando para algum aí. Bom dia, Brunão, bem-vindo aí. Marrone na área para fazer uma dupla. Gente, olha só. Quando nós falamos de milhas, não importa o que você faça com as suas milhas, na prática é alguém sentada no avião. Ó, vamos ler aqui o textão da Su. Eu sou uma das pessoas que tomei, ainda não fiz nada, faça algo, tá? Cria a tua agência e ganhe dinheiro, Su. Problema, gente, não é o problema. O problema é não fazer nada com o problema. Eu canso de dizer para vocês, o aluno que nós temos que mais ganha dinheiro vendendo milhas, adivinha qual é? O que mais perdeu dinheiro na Hotmilhas. O cara perdeu 100 mil reais. E você acha que ele tá reclamando? Ah, será que isso, será que aquilo? Não, ele tá fazendo dinheiro. Não tem uma motivação melhor do que boleto para pagar e não ter dinheiro, gente. Eu fui assim, né? Vale a pena colocar na justiça? Claro que vale. Defensoria Pública sem custo algum. Tem pelo menos 50 vídeos no meu YouTube falando sobre isso. Digita lá, Rodrigo Marrone, e bora. Gente, quando nós falamos de agência com milhas, na prática é o seguinte, ó. Eu ofereço uma passagem para alguém me fala que quer viajar, eu vejo uma oportunidade de conseguir fazer uma venda, alguém me fala que quer a passagem, eu faço a cotação com milhas sem ter as milhas, e eu compro milhas no balcão para poder emitir. Ontem nós não tivemos aí a entrada de pelo menos 7 pessoas novas no nosso, na nossa comunidade, no nosso balcão de milhas. O que, que essas pessoas vão fazer? Vão vender milhas para as agências que querem vender passagens. Simples, gente. Milha é igual uma pessoa sentada no avião sendo feliz. É isso. Se você quer ser o cara que fornece as milhas para a agência poder emitir, se você quer ser a pessoa que vai vender a passagem, é com você. Mas vamos lá, falando de dinheiro grande, o dinheiro grande está na ponta, gente. Ai, a Hotmilhas me deu um golpe. E você não vai fazer nada com um monte de informação que você teve? Não estou conseguindo entrar na comunidade, não faço ideia. Entraram 7 pessoas ontem. Por que que você paga alguma coisa? Graças a Deus, imagina se fosse uma ONG. Como é que as pessoas iam ter resultado se fosse uma ONG? Imagina só, que terrível. Tá? Nós tivemos 7 pessoas novas ontem. Tá no link da bio ali, não tem muita dificuldade não. Você entra lá, se inscreve, paga e será bem-vindo. Tá? Obviamente com o preço de fevereiro, né? Porque a promoção de ontem terminou ontem. Muito, né?
Muito simples, eu anunciei, fiz até anúncio para dizer, gente, acaba hoje. Para sim valorizar quem respeitou. Gente, quando a gente fala do projeto em si, para vocês entenderem, tem a pessoa que quer só viajar com as suas milhas, tá? Cara, eu quero viajar, Marrone, 2 viagens no ano, eu tô feliz, show de bola. Esse cara tem que ter um conhecimento mínimo, ter acesso às promoções e saber emitir. Tem que fazer um treinamento, tá? Tem. Treinamentinho de 300 pila, tá? Não perde teu tempo. 10 de 30 tá resolvido. Só que, vamos lá, só que nós também temos as pessoas que pensaram o seguinte: cara, eu tenho as minhas milhas e eu não vou viajar, Marrone. O que eu poderia fazer? Você poderia vender para quem for usar essas milhas para emitir passagem. Que foi a galera que entrou ontem, gente. Todo dia roda pelo menos 1 milhão no balcão. Nós temos uma aluna que acabou de entrar aqui, tá? E ela ontem de noite pediu milhas. Gente, quem é que tem milhas da Azul? Eu marquei 2 pessoas para ela, devia ser 8 da noite. Então, assim, o movimento é infinito. Deixa eu ler aqui, ó. Você poderia já adiantar numa live? É claro que não, né, amigo? Imagina eu ficar numa live adiantando para você quais os documentos. Mas tem um caminhão de vídeo lá no YouTube que você vai entrar. Na verdade, eu mandei para você, né? É só você olhar. Mas, gente, liga, liga. Oi, amiguinho da Defensoria Pública, tudo bem? Gente, uma ligação. Ainda dá para ligar, viu? Ainda é possível ligar, tá? E, galera, olha só. Quando a gente fala de o mundo das milhas, sempre vai ser sobre alguém viajando, tá? Dá para ganhar dinheiro comprando e vendendo milhas? Sim, como eu tô sempre falando. Só que vai dar entre 3% e 7%. Marrone, é pouco? Com o que você está comparando, me fala? Com o que você está comparando 3% a 7% de retorno na venda de milhas? Tudo na vida é comparação, né? Vocês estão me vendo aqui, tem alguém dizendo, cara, ele está gordo. O outro dizendo, nossa, ele está forte. O outro dizendo, caraca, ele está magro. Por quê? Porque na sua cabeça tem uma referência. Simples. Eu comento com vocês, eu vejo meus vídeos antigos, que eu tinha muito mais cabelo e eu penso hoje, caraca, tô ficando careca. Só que o cara careca me vê e diz, caramba, como ele tem cabelo. Ou seja, tudo na vida é sobre referência. Tudo na vida é sobre referência. Então vamos lá, Marrone, eu preciso ganhar dinheiro porque eu me lasquei com a 1-2-3 e com a Hot Milhas. Cara, motivo perfeito. Não conheço pessoas que fizeram dinheiro que não foram prejudicadas, tá? Geralmente quem tá a vida mais ou menos, mora com o pai, trabalha das 9 às 6, são os que menos ganham dinheiro, tá? Qual o novo valor? Não é o novo, né? É o velho valor, né? É o valor normal que sempre foi, 1.597. Só é aprovado quem tem acima de 300 mil milhas, tá? É o valor antigo, normal. E nesse mês tem um bônus que é uma consultoria. Já que é o mesmo meu aniversário, vocês que ganham o presente, olha só que clichê. Então o preço normal, não é novo, é velho, tá? Apenas nós tivemos uma janela de oportunidade. E vale para quem tem acima de 300 mil milhas. Eu sempre repito isso, que tem gente que ainda assim não entende. E ganha uma consultoria para organizar a tua vida, que a maioria das pessoas que querem vender lá tá uma bagunça a vida delas, tá? Clube, não sabe nem o que tá fazendo, não sabe nem regra de CPF. Então a gente já organiza isso numa consultoria individual comigo, tá? Gente, quando a gente fala de agência, entendam o seguinte, ó, tem 2 formas de você vender passagens. 2 formas. Uma que eu acho péssima e outra que eu acho ideal. Qual é a péssima? As pessoas te procuram para que você cubra o preço de uma passagem. Essa é a pior forma de você vender. Fala, Marrone, tudo bem? Fiquei sabendo que você vende passagens. Você podia ver essa passagem aqui para mim se você consegue um preço melhor? Esta é a pior venda que existe. E isso não é só sobre passagens, tá? Isso é sobre qualquer coisa que você queira vender. Anotem, gente. Anotem que tem gente fazendo cagada. A pior venda que você pode fazer é quando as pessoas te procuram porque você tem o preço mais baixo. Gente, preço baixo é igual a falta de qualidade. É simples. É simples. Ah, mas nem sempre é assim. Para com essa cabeça de pobre. De verdade. Quer dar desconto para começar? Show.
Mas entenda o seguinte, na cabeça das pessoas, preço baixo é igual a falta de qualidade ou golpe. Falta de qualidade ou golpe. Dar preço baixo é um luxo de quem não precisa de dinheiro. Gravem isso. Marrone, a comunidade é de graça. Óbvio que não, né? Imagina, vai virar uma ONG agora. Mas a formação de agência custa 100 reais. Gente, que qualidade que vocês teriam numa formação de 100 reais? Me conta, sério. Você vai aprender a montar um negócio, gente. Você vai aprender a criar uma empresa. E tem gente que acha caro. Não, Marrone, Deus me livre. Não tem esse dinheiro todo. Então não é pra você, amigo. São momentos na vida, gente. Só que nós temos casos aí, como eu falo sempre, o colega era caminhoneiro, gente. Emitia a passagem da Latam, que é uma desgraça aquele site. Enquanto viajava, parava no posto, conectava na 4G e vendia a Latam. Eu dizia, pelo amor de Deus, maluco, não faz isso. O site da Latam é horrível no Wi-Fi, imagina no 4G. E aí, mandou mensagem, Marrone, larguei o caminhão, me dá até uma pena. Tô focando na minha agência agora. Putz, quanto vale isso, gente? De verdade. Você acha que com 100 reais você consegue isso? Você acha que é um curso gravado com umas aulas toscas, desatualizadas, que vai te fazer ganhar? Que a maioria nem assiste, né? O povo compra curso e não assiste, é uma loucura. Você abre lá, tá assim, visto em setembro. Fala, que isso, louco? Comprou o curso em agosto, parou de assistir em setembro, quer ter resultado em dezembro. Não. Gente, uma formação é uma formação. É você assistir a aula e dizer, tá, agora eu vou fazer e vou chamar esse louco aí pra ver como é que funciona. Cara, Marrone, é assim mesmo? Tô postando aqui no meu Instagram, é assim? Cara, mandei no grupo dos vizinhos, é assim? Não é simples, gente, é uma formação, não é um cursinho. Eu adoraria vender um cursinho por 100 reais, quem assistir se vira. Mas não faz sentido, ninguém aprende nada. Bom dia, J. Moura. Então, gente, entendam o seguinte, ó. Existe a passagem errada, que a pessoa pede para você cobrir o preço. Fala, Marrone, você consegue mais barato para mim? A minha resposta, nunca. Como assim? Assim? Você acha que eu sou o quê? Loja da China? AliExpress? Shopee? Tá louco? Mas, vamos lá, você quer viajar pagando menos? Você tem flexibilidade de data? Ah, pode ser. Não, é pra semana que vem. Cara, quem viaja pra semana que vem vai pagar caro. E tem que pagar caro pra ver se aprende. E tá tudo certo, gente. Tá tudo certo. Esses dias eu fui gravar um podcast lá no Rio de Janeiro. Saiu 1.500 a passagem. Daí eu compartilhei, veio alguém e falou, nossa, como pagou caro. Óbvio, eu comprei um 5 dias antes. Como é que eu ia pagar barato? Mas seguinte, caro e barato não é preço, gente. Caro e barato não é preço. Caro e barato é uso. Caro e barato é igual a uso. É isso que o brasileiro não entende. Caro e barato é igual a uso. Se você pagar 5 mil no negócio que você vai usar por 5 anos, é barato. Agora, se você pagar 2 mil para algo que está no teu guarda-roupa, é caro. Para com essa ideia de caro e barato. Caro e barato é igual a resultado, gente. Então existe esse primeiro cliente, que é o pior e o que a maioria está querendo. E existe o cliente ideal. Sabe qual é o cliente ideal? Vou te mostrar na prática. Vai ter um evento em São Paulo de marketing, tá? Vai ter um evento em São Paulo de marketing. De uma das empresas que eu trabalho. Que eu uso como plataforma. Uma pessoa, uma agência de alguém muito inteligente, começou a procurar quem seguia essa página, tá? Vamos pegar o exemplo aí. Quem segue o Marrone vai no evento do Marrone. E a pessoa começou a mandar mensagem para todo mundo que tinha interagido com uma postagem específica do Marrone. O Marrone falou, gente, vai ter evento aqui na minha cidade. Aí veio o Sebastião e comentou, eu vou. Aí o Kleber comentou, legal. Aí a Maria comentou, bora. Tá? Exatamente isso. O que que essa agência fez? Mandou uma mensagem para cada um deles. Olá, Sebastião, tudo certo? Cara, vi que você vai ir no evento do Marrone. Eu sou uma agência de viagens especializada em eventos. E a passagem para o evento no dia X
Nós estamos conseguindo a partir de R$470. Faz sentido fazer uma cotação para você? Cara, eu recebi essa mensagem, tá? Eu disse pro cara, cara, eu não vou ir, mas muito legal o teu trabalho, viu? Vocês estão entendendo a diferença, gente? Tá claro para vocês? Existe o cara que fica cobrindo o preço, tá? O mecânico de bairro. Cara, se tu fizer por 30 pila, pode fazer. Trabalha muito mais que os outros e tá sempre pobre. E existe o cara que escolhe o cliente. Por quê? Porque ele faz algo específico. Marrone, mas eu não sou do marketing. Não tem problema. Tem algum evento do teu negócio, do teu segmento na tua região. Outro exemplo, eu sei que vai ter um evento de drone em abril em São Paulo. Eu tava cogitando ir, tá? Vai ter um evento de drone em abril em São Paulo. Eu estava cogitando ir. Só que existe uma página do evento. Será que as pessoas que estão curtindo a página não têm a menor afinidade com drone? Eu acredito que tem, né? Tá. Será que não é possível você mandar uma mensagem, copia e cola, para 30 pessoas por dia dessa página? Só 30. Para você usar só 7 minutos do teu dia. Copia e cola. Olá, XXX. Vi que você curte a página tal. Eu também curto isso. Sou uma agência especializada em eventos em São Paulo. E gostaria de saber se eu poderia fazer um orçamento para você sem compromisso para essa passagem. Se quiser, pode me ligar em vídeo, eu te apresento a minha empresa para você se sentir tranquilo. Será que se todo dia essa pessoa mandar 30, ela não consegue pelo menos uma venda no mês? 30 vezes 30, certo? 30 vezes 30, vai dar 900 mensagens. Será que ela não consegue uma venda no mês? Eu acho que ela consegue, viu? Ai, Marrone, mas dá muito trabalho. Cara, eu também acho. Copiar e colar um texto, gastar 7 minutos do teu dia, eu acho que dá muito trabalho. Eu fico impressionado com essa quantidade de trabalho. Gente, os primeiros 0 a 10 mil com a tua agência é muito fácil de fazer. Muito fácil. Por quê? Porque você tem todas as ferramentas que você precisa. Você tem acesso ao balcão de milhas para não gastar um real com milhas. Você não precisa gastar, gente. É isso que a galera não está entendendo. Você entende que você está vendendo um produto que não tem estoque? Você entende a diferença? Quer ver um exemplo prático? Gente, eu já tive loja de suplemento, tá? Antes da loja abrir, eu tive que gastar 10 mil em estoque. Tinha que comprar 10 potes de chocolate, 10 de morango, 10 de baunilha. Antes da loja abrir, tá? Já toquei ele 10 pila. Abri a loja. Nossa, vendeu tudo que era de chocolate e baunilha. Só que eu fiquei com 40 potes de morango. Aí eu liguei na marca e disse, querido, eu preciso de mais. Ele falou, legal, mas é só o kit completo. Eu disse, não, eu não quero morango. Eu quero só os outros. Ele falou, não, você vai querer um morango sim. Sem trabalho e ferramenta correta, não. Total, gente. Não dá pra lucrar sem trabalhar. Ou você ou o teu dinheiro trabalha. Simples, tá? Só tem duas formas de ganhar dinheiro na vida. Usando o tempo ou usando o dinheiro. Simples. Ou você usa o seu tempo ou você usa o seu dinheiro. Aonde se ganha mais é onde se usa tempo e dinheiro. Tá? Só que é sobre isso. Você quer criar uma agência, você quer criar uma renda, você gosta de viajar. As pessoas te perguntam sobre passagem. Amigo, tá caindo dinheiro dos teus bolsos. Porque você não tá pegando. Você caminha e tem dinheiro atrás de você. E aí? Ai, Marrone, mas dá muito trabalho. Gente, sabe o que dá trabalho? Não ter dinheiro. É isso que dá trabalho. Nada me deu mais trabalho na vida do que não ter dinheiro. Do que ter que pensar. Gente, eu vivi isso, tá? Cara, eu tô com duas contas de água atrasada e duas contas de luz. Só que seguinte, olha só. A luz vence dia 5, a água vence dia 20. Então eu pago a terceira fatura para não cortarem a água. E até vir a fatura da luz eu arranjo mais R$100 para pagar. E assim eu vou indo. Quando eu vou me afogar, opa, peraí. Gente, é isso que dá trabalho. É isso. Provavelmente se você está sentado fazendo nada, é porque você não está nessa situação. Eu recebo muita mensagem, gente. Graças a Deus, assim, ó.
10 anos de trabalho, vários canais do YouTube, seguidamente alguém me manda mensagem: Marrone, eu queria saber o que, que eu faço para melhorar a minha vida. Eu disse: cara, duas coisas. Ah, o que, Marrone? Primeiro, sai da casa dos teus pais. Sai, mora numa casa na árvore se precisar, mas vaza da casa dos teus pais. Principalmente se tu for homem. Se tu for homem, a gente nem continua a conversar se tu não vazar da casa dos teus pais. Gente, eu saí de casa com 21 e eu saí tarde. Deveria ter saído com 14, deveria ter morado num buraco. Até tomar jeito. Gente, pra quem é homem, é muito forte a influência de continuar sendo filho. É muito forte. Porque vamos lá, com 18 anos eu criei o meu negocinho. Se deu merda, eu vou pra casa dos pais, final de semana, cerveja, churrasco, alguém paga. Não se nega a comida, né? Pois é. E quando você vira homem, quando você vira, né? Você, cara, legal, tem uma família agora. Cagada que der, a culpa é minha. Eu tenho que olhar no espelho e dizer: tá vendo? Fez merda de novo, amigo. Você tá vendo? Você fez cagada de novo. Você se acha o cara, estuda mais que os outros, tá sempre assistindo live e não para de fazer cagada. Cara, vamos resolver isso aí. Se tu fez a cagada, tu limpa. Pronto, explodiu. Eu sou cadeirante e moro sozinho. Cara, top demais, irmão. Parabéns. Adaildo, cara, parabéns. Gente, é fácil? Óbvio que não. Tem que adaptar, tem que fazer o cacete. Mas e aí? Você tá entendendo? É outro jogo. É outro jogo, gente. É outra conversa. E se o colega usar a mesma mentalidade que ele teve pra dizer: cara, vou morar sozinho, sou cadeirante, foda-se. Ele cria o que ele quiser. Entendeu? Ele cria o que ele quiser. Gente, nós temos alunos que perderam 100 mil reais na Hot Milhas, tá? 100 mil. 12 contas que o cidadão gerenciava. 100 mil. Ele tinha duas escolhas, tá? Muito simples, gente. Duas escolhas. Gravar bem o texto que ele ia falar pra todo mundo. Pois é, né? Eu perdi dinheiro na Hot Milhas, fui enganado, blá, blá, blá. Tô esperando, por isso que a minha vida não vai pra frente, blá, blá, blá. Textinho pronto que a nossa mente cria. Ou dizer: cara, peraí. Eu perdi 100 mil. Tá lá, trancado, talvez um dia eu receba. Mas seguinte, se me deram esse golpe de 100 mil, essa empresa caiu. Se essa empresa caiu, abriu um buraco. E eu vou me enfiar nesse buraco até eu tirar 1 milhão lá de dentro. Eu vou me enfiar nesse buraco até o contador me ligar e falar o seguinte: amigo, para de faturar, porque tu já estourou de novo o teu CNPJ, cacete. Eu vou dizer: isso, amigo, é isso, é esse problema que eu quero. A contadora me liga e diz: Marrone, olha só, tua guia de imposto tá dando 5 mil, ótimo, mês que vem vai dar 10, amiga, se prepara, querida. Ah, mas é que todo mundo quer pagar pouco, pobre. Gente, auxílio moradia, entendeu? É simples. Ah, mas o imposto de renda, cara, lindo, velho, lindo. Maravilhoso, eu quero pagar 100 mil de IPVA. Ah, mas o meu carro não paga IPVA. E comemora isso ainda. Gente, criar uma agência é uma oportunidade simples para você fazer uma coisa: aproveitar o buraco do mercado. Se você vai criar uma agência física, se vai contratar time, não é sobre isso. Mas existe um buraco no mercado. Faz uma pesquisa, de verdade, faz uma pesquisa, tá? Pergunta para 5 pessoas na tua volta que já viajaram alguma vez na vida, tá? Sério, anota aí, faça uma pesquisa. Pergunte para 5 pessoas próximas de você que já viajaram alguma vez na vida. Quais agências elas te indicam para você comprar uma passagem pelo preço justo? Pergunta. De verdade. Pergunta para as pessoas próximas. Não, é o seguinte, ó. Preciso comprar uma passagem. Qual agência tu me indica? Eu vi que deu um rolo com a 123. Sabe o que as pessoas vão dizer no geral? Ih, cara, assim, ó. Bah, não sei. Tinha essa aí, mas já deu ruim. Tinha aquela outra que deu ruim também. As pessoas estão sem referência, gente. Todo mercado sem referência tem dinheiro. Todo mercado sem referência tem dinheiro. Isso é princípio de negócios. Você está entendendo? Agora, vamos lá. Pergunta para as pessoas na tua volta 2 celulares para elas te indicarem.
elas vão ter 5 para te indicar. Pergunta para as pessoas na tua volta. Cara, tem 2 celulares que você podia me indicar para comprar até 5 mil? Eles vão ter uma lista para te dar. Sabe por quê? Já tem referência. Pergunta notebook. Cara, eu preciso de um notebook. Qual que você me indica? Mercado com referência tem baixa margem. Anota isso. Mercado com referência tem baixa margem. Ponto. Faça a mesma pergunta agora sobre a agência. Cara, eu preciso comprar uma passagem para minhas férias no final do ano. Qual agência você me indica? Provavelmente eles vão dizer qual? A marca que eles estão acostumados a ver. Ou vão dizer 1, 2, 3, aqueles que não têm noção nenhuma da vida. Acho que é 1, 2, 3, eu vejo os anúncios dos caras aqui. Estão devendo 2 bilhões, não deve ser nada. Isso aí deve ser golpe. É, fake news. 2 bilhões é fake news, é impossível dever um negócio desse. Ou vão dizer CVC, que eles encontram no shopping. Quer evoluir? Pergunta preço. Diz, amigo, e quanto que você acha que tá uma viagem para Espírito Santo? Pergunta. Cara, me diz uma coisa, quanto tu acha que tá a tua uma viagem para o Espírito Santo? Cara, não tenho nem ideia, mano. Não sei nem o que você tá falando. Espírito o quê? Santo? Ah, tá. Gente, as pessoas não sabem. Quer ver um exemplo simples que eu passei para um aluno? Dia 20 de janeiro, aniversário da minha enteada, a gente foi numa fazenda, no parque fazenda lá. Cheguei lá, o guia viajante, viajava bastante e tal. O cara foi lá e me disse, cara, eu tô procurando um lugar pra viajar, mas eu não sei aonde. Opa, você gosta de quê? Não, eu gosto de praia. Você conhece Espírito Santo? Cara, pois é, eu já dei uma olhada, mas ainda não. Não sei, eu disse, cara, você consegue passagem pra lá a partir de R$650, velho. O que, que ele me disse? Qual foi a pergunta do milhão que ele me deu? Isso é só ida ou é ida e volta? E aí? Eu falei o preço pra ele. A partir, e na verdade é bem menos, tá? É 400 pila, mas eu falei 650. Tem que ter uma margem aqui, né? Eu não trabalho de graça. E eu não vendi. Eu passei pra uma agência vender pra ele. Tá? Eu falei 650. O que, que ele me perguntou? Mas isso é só ida ou é ida e volta? Ele achou barato. Cara, e de volta, claro. Sério? Nossa! Vou falar com a minha esposa. Tá vendido, amigo. Tá vendido. Claro que você tem que 3 dias depois mandar uma mensagem. Oi, fulano, tudo bem? Cara, aquele preço que eu te falei tá subindo, viu? Não, pode deixar que eu vou ver aqui, Marrone. Isso aí, irmão. Mais 3 dias. Fulano, vocês preferem ir de manhã ou de tarde? Ah, cara, não, eu vou. Vamos de manhã. Gente, vice é venda. Não é tirar pedido. Não é Tinder, que você vai lá, tem um cardápio, você escolhe e pronto. Não. É namoro, é relacionamento. Gente, e aí? Galera, 0 a 10 mil com a sua agência de viagens. 2 caminhos. O que eu não indico. Você falar pra todo mundo que você vende passagem e que a pessoa tem que orçar com você quando ela quiser viajar, tá? Esse caminho eu não indico. Mas muita gente faz. Marrone, como é que eu consigo 10 mil vendendo passagem? Simples. Tem uma rotina de todos os dias comunicar pessoas que você vende passagens. Pelo menos 30 minutos. Ou você manda uma mensagem, ou você liga, ou você encontra elas num bar. Não interessa. Todos os dias, 30 minutos. Todos os dias. Cara, vai ser às 18h30, Marrone, quando eu saio do trabalho. Ótimo, bota um despertador, 18h30. Trabalhar para a minha agência, 19 horas, parar o trabalho. E aí você olha o que, que você fez. Cara, o que, que eu fiz nessa meia hora? A maioria das pessoas não fez nada, né? Não, eu tô montando um texto pra mandar. Tá 5 dias montando o texto. Texto inútil. 0 a 10 mil. Essa é a primeira forma. Que ela é ruim, tá? Dá pra começar, mas eu acho ela ruim. Sabe qual é a melhor forma? Você oferecer a solução pras pessoas. Você oferecer a solução. Quer entender na prática? Eu te explico. Vamos lá. Fui jantar na casa do Oliveira. Oliveira Pelucas. E ele fala o seguinte, cara, eu ando num cansaço maluco que você não faz ideia. Fui jantar na casa da Fernanda Ascoli. Nossa, meu trabalho tá muito estressante. Vamos lá. Cara, sabe que quando eu estava cansado, quando eu estava estressado, eu fiz uma coisa.
Eu fiz uma viagem. Você gosta de viajar? Ah, Marrone, quem é que não gosta de viajar? E sabe o que é legal? As passagens estão baratas. Baratas? Tá louco? Tá cara? Depende. Vamos pegar um exemplo? Espírito Santo, R$400. Foz do Iguaçu, R$300. Montevidéu, R$600. Faz sentido? Nossa, meu Deus, eu não sabia que era isso. Pois é. Você entendeu a diferença? Eu não vendo passagem, gente. Eu vendo um momento para a pessoa desestressar. Sabe para onde a pessoa vai ir? Para onde eu quiser que ela vá. Porque eu tenho a solução. Gente, sabe quem é o melhor vendedor do mundo? O médico. Sabe qual é o melhor vendedor do mundo? O médico. Sabe por quê? Médico não é mecânico. O cara que leva o carro no mecânico, ele já sabe o problema. Não, tá dando um problema, tá vazando ali, ó. Se o mecânico falar, cara, legal, custa 5 mil, o que, que você fala pra ele? Mas peraí, 5 mil pra consertar um vazamento, você tá louco? Tá? Gravem isso, gente, pra gente finalizar. Tem milhão aqui pra vocês, viu? Tem milhão, presta atenção. O mecânico é o cara que resolve o problema que você já sabe que tem. Cara, tá dando um problema no ar aqui, ó. Eu fico batendo a chave e não pega. Esse é o mecânico, tá? Ganha ali 300, 500, vende fiado. Sabe o que, que o médico faz? O médico te escuta. O médico te dá consultoria. Chegou o Rodrigo CP. Rodrigo chega lá e fala, doutor, eu ando meio cansado, tô sentindo meu coração meio sem ritmo. Ele vai dizer, peraí, seu Rodrigo. Deixa eu ouvir teu coração. Deixa eu ouvir teu pulmão. Tosse pra mim, Rodrigo. Deixa eu te perguntar, você fuma? Quantos anos você tem, Rodrigo? 38? Nossa. Doutor, o que eu tenho é grave? Não sei ainda, deixa eu fazer mais umas perguntas. Na tua família tem alguém com esse problema? Teu pai faz não sei o quê? Faz. Ih, meu amigo. Complicado, viu? Doutor, pelo amor de Deus, me diz qual é o meu problema. Tá bom, eu vou te dizer qual é o teu problema. Você tá sentado? Senta aí então que eu vou te dizer. O que, que o médico fez? Usou a autoridade dele. Se esse médico te cobrar 3 mil e falar que você tem um problema gigante, sabe o que, que você faz? Você faz. Você faz. Só isso. Sabe por quê? Porque ele tem a solução. Não é você. Gente, as pessoas não sabem pra onde viajar. As pessoas são cheias de ideia. Ai, Marrone, eu quero ir pra Orlando em dezembro. Todo mundo quer ver um Mickey em dezembro. Eu quero ir pra Dubai passar a virada do ano. Todo mundo quer ir. Você tem 40 mil? Ai, eu achei que era mais barato. As pessoas não têm noção da vida. Você precisa ajudar as pessoas. Gente, planejar uma viagem é difícil, tá? Planejar uma viagem é difícil pra cacete. E quando que vai, e quando que não vai, que horário que sai de casa, que mala que leva, quantos anos tem o RG, é uma bagunça. E visto, e como é que eu mando dinheiro pra lá, é uma doideira. Você como agência faz isso, amigo? Fica tranquilo. Você vai viajar. Quantos dias você tem? Ah, tenho 7. Legal. Você prefere frio ou calor? Frio. Legal. Você quer esquiar ou quer só, sei lá, ver neve? Pronto, amigo. Sabe o que tá faltando pras agências? Planejar é muito difícil. Cara, é triste. Bota 3, 4 pessoas, então, meu Deus do céu. A gente acabou de planejar a viagem aqui de aniversário da minha esposa. É uma função. Não, mas daí o transfer é às 11, a gente vai chegar às 10h50. Será que dá tempo de pegar as malas? Mas quantas pessoas cabem no carro? 4? Putz, nós estamos em 5. Se a gente alugar 2 carros, vai dar um caminhão de dinheiro. Mas peraí, esse aeroporto, não tem que trocar de aeroporto? Cara, é uma bagunça. Sabe o que a pessoa faz? Cara, quanto eu tenho que pagar pra você resolver? É isso. É isso. Só que o cara quer vender agência, vender passagem, como se fosse o mecânico. Gente, eu levo o carro no mecânico, sabe o que ele me fala? Não, é que existe uma biela, sabe aquela biela? Não, doutor, eu não sei. Ah, então, é que assim, ó, é um disco e ele faz... Amigo, eu não quero saber o que é. Eu quero que o senhor me diga quanto eu tenho que pagar e quando vai estar pronto. Ponto. O médico fala pra você... Não, é que assim, ó, Henrique, a gente vai abrir o teu tórax, daí eu vou enfiar um negócio grande assim, ó, comprido, e aí vou atravessar tal lugar...
Daí eu vou raspar a parede. O médico não fala isso. Quem fala isso é o teu parente chato. Sabe o que, que o médico fala? Henrique, que bom que você veio aqui hoje, viu? Fico muito feliz. Isso vai facilitar anos da nossa recuperação e te dar muita economia de dinheiro. E o Henrique fala o quê? Ai, doutor, cadê o Pix? Gente, 0 a 10 mil você vende para as pessoas que já sabem que podem viajar, mas não sabem como. Você tem que parar de querer vender carne para vegano. Para de querer vender carne para vegano. De mandar num grupo que ninguém viaja. Gente, passagem para Londres, 2 mil reais. Quem quiser me chama. Ninguém tá nem aí pra ti. Bota no Insta. Pessoal, parece que teu Insta foi roubado, né? Do nada tava postando lá foto de gato, foto sem camisa, agora é agência. Pá! Agência, pá! Viaje comigo, pá! Viaje de graça, pá! Parece que foi hackeado teu Instagram. Do nada, fez um curso, já mudou o logotipo lá. Marrone Viagens, M Viagens, agora virou viajandão agora. Não, amigo. Olhe pro teu grupo e pensa, cara, o que, que esses caras precisam de solução? Fulaninho não acabou de casar? Caraca, olha aí. Acabou de casar. Ô, amigo, e a tua lua de mel vai ser aonde? Cara, eu não vou fazer lua de mel, tá muito caro. É? Vem cá, e esse iPhone 12 que eu tô vendo aí? Hein? Caro? Mas não tá financiando o carro? Como é que tá caro? Você tá louco? E esse tênis de 400 reais, como é que tá caro? 400 reais dá uma viagem. E aí? Sério? Nossa, gente, não existe caro e barato, existe prioridade. Só isso, existe prioridade. A pessoa não está tratando a viagem como prioridade, porque além de gastar, ela tem que gastar tempo. Gente, criar uma agência de viagens é conectar pessoas que querem viajar com a viagem. Sem ser chato. Como é que nós fazemos isso para a gente finalizar? Existe a aula de emissão, tá lá. Tela a tela, executiva com preço de econômica. Emissões para viagens urgentes. Tabela fixa X, tá lá a aula. Você abre e faz junto. Marrone, consegui essa passagem aqui para o Uruguai, ó. Tô pensando em oferecer ela assim. Você chama no Whats, no meu Whats. Esse Whats que eu tô falando com vocês aqui, ó, no mesmo celular. Eu te ajudo a divulgar. Cara, Marrone, fechei uma, só que eu não tenho as milhas, maluco. Tranquilo, vai no balcão lá e manda isso aqui, ó. Nesse valor, nesse preço. Mandei. O que, que alguém vai dizer? Eu quero. E aí? Fechou. Você fez três coisas. Achou uma passagem para oferecer para quem precisa. Falou com a gente para conseguir divulgar para mais pessoas. Comprou as milhas no balcão, dinheiro no bolso. Vamos ver aqui, ó. Comprei passagem para Orlando, era para janeiro. Será que vou estar na lista? Não sei, mas não precisa esperar, né? Não espera. Vai para a Defensoria Pública. Tem um caminhão de vídeo meu no YouTube aí. Digita aí, eu me mando um direct que eu te mando o vídeo. Gente, parem de esperar. Pelo amor de Deus. Será que eu espero? Não, amigo. Quem espera já morreu. Bora para ação. Liga, se mexe, se envolve. Não tem muito o que fazer, mas faça algo para te sentir bem. Então, gente, não é curso. Curso não funciona para agência, acredite. Curso para agência não funciona. Sabe por quê? Vou te contar. O que você aprende na hora da prática é diferente. Tu lembra quando tu fazia a prova lá no, na quinta série? Cara, eu ficava puto com aquilo. O ano inteiro a professora falava lá de maçã. Fulaninho comeu 5 maçã, fulaninho comeu 3 maçã. Chegava na hora da prova, era banana e morango. Disse, mas peraí, professora, não era maçã? Eu disse, pois é, que é a mesma coisa. Disse, não é. Se fosse, você tinha colocado maçã. E aí? Marrone, eu tô botando o passaporte, tá dando inválido. Fui cadastrar o beneficiário, disse que eu tenho que esperar 2 meses, Marrone, e agora, querido? Pois é. Não dizia no curso isso aí, não? Ou será que você nem viu as aulas? Ainda tem isso, né? Compra curso e não assiste a aula. Qual a chance de dar certo? Gente, formação. Plataforma de aula, balcão de milhas, grupo de alerta, grupo de promoções... 24 aulas ao vivo. 24 aulas ao vivo. Preciso comprar 71. Como faz? Faz um treinamento que tem acesso ao balcão de milhas, Rafael. Não compra milhas por aí sem ter vínculo. Você vai tomar ferro. A pessoa vai te vender e vai cancelar as milhas. Nós temos treinamento, vai no direct ali. Não sei qual milha. Ah, Latam, você consegue a 25,50 aí, tranquilamente. Não precisa assinar nada.
Só entrar no treinamento. Vai no direct se fizer sentido para você. A 25,50 a milha. Toma cuidado, gente. Tem gente que divulga o Whats aqui. É uma loucura, né? Aí toma o golpe e enche o saco. Ai, Marrone, um fake teu me chamou. Claro, tu botou o Whats na live e queria o quê? Ah, e agora? Anota aí, né? Aprendizado. Não colocar o live. Colocar o Whats na live quando falarem para não colocar o Whats na live. Gente, tem que se proteger. Tá cheio de malandro. E às vezes um malandro e um desatento se encontram. Galera, dia 8 do 2, a nossa próxima formação de agência com milhas. Tem lista de espera, porque são só 10 pessoas. Ontem já entrou um na lista, tá? Ontem já entrou um, então são 9 vagas. Muito simples e muito direto. Você quer montar uma agência? Você quer vender passagem? Quero. Bora. Ah, eu não sei. Então pensa e depois você volta. Não toma o nosso tempo e atrapalha a galera que tá afim. Link da bio pra vocês, tá? Bora, vamos junto, fiquem com Deus e um bom dia a todos. E eu vou responder os alunos no Whats agora, que é a minha prioridade. Valeu!